deixa eu mostrar pra vocês uma marca de confiança, que é a B Jeans. Trabalha com calças no jeans, lindas. E o melhor de tudo é que ele tem esse modelinho aqui, ó, levanta bumbum, que tá bem procurado, né? As mulheres gostam bastante desse modelo. E esse modelo aqui, ela fica de R$50 no atacado. Ô, Branco, esse modelo vai até que tamanho? Do 36 ao 46. Aí sempre tem no jeans escuro e no preto. Ó, sempre vai ter no jeans escuro e no jeans preto. É muito bonita ela, viu, gente? E ela tem um cós alto, ó, a frente dela. Bem bonito, ó. Tá vendo? Ela é a levanta bumbum, gente, ó. Tá vendo? Ele vai ter vários modelos de calça, ó. Esse modelo aqui também fica de 50. E também ele vai ter esses modelos assim, ó. Muito arrumada. Você compra uma pessoa de confiança. E você pode fazer o teu pedido online, entrega a partir de 10 peças, ele envia por excursão, transportadora, só não faz correios. Ó, ele também tem uma variedade muito boa em shorts, jeans e pedal. Ô, Branco, quanto é o pedal? 38, gente, o pedal no atacado. E também ele vai ter tamanhos plus size até os 54. A partir do 42. 42, ó. Ele vai ter os pedal plus size, fica de 42 no atacado. Tem várias lavagens, jeans claro, jeans escuro. Aquele short lá também tá bem arrumado. Esses curtinhos aqui. Os curtinhos 35. Ó, gente, os curtinhos 35. Tá lindo. Eles ali também tá muito arrumadinho. Aquele modelinho ali, ó, de elástico no corte, tá vendo? Bem arrumado também. Tem ele na lavagem clara com rasgado, bem arrumadinho. Gostei muito, ó, dessa calça aqui também. Também arrumada ela. E ele tem uma variedade, gente, em calças jeans muito grande. Você que trabalha com jeans, quer variedade, quer preço bom, né, pra comprar no atacado e quer segurança na compra, fala com a B Jeans. O dono é Branco. Você vai falar no WhatsApp pra você fazer teu pedido. Deixa eu mostrar aqui pra vocês o zap. Aqui tá o zap pra pedidos online. E o endereço aqui na Feira de Caruaru, setor da Sulanca Fundac. Eu vou mostrar como você chegar aqui, ó. Quadra D, rua 28. Você subindo direto pela rua 28, rua larga, do teu lado esquerdo, você vai localizar aqui o box da B Jeans. Olha essa calça como tá linda. Muito linda. E ele tem uma variedade muito boa também em modelos e tamanhos. E para você que trabalha com os modelos plus size, ele vai trabalhar até o tamanho 54 de calça e de short também. Olha isso, que lindo cinto. Gostei bastante, ó. Muita coisa boa aqui na Feira de Caruaru. Avalie o vídeo, comenta. Se não é inscrito, se inscreve. Eu vou ficar muito agradecida. Tô deixando o link aqui pra vocês abaixo do vídeo, do Instagram da B Jeans e também do WhatsApp pra você fazer teu pedido. Caso tenha interesse, você só é falar com o pessoal aqui, você vai ser muito bem atendido. Ô, Branco, esses de dos trás é quanto? 38 também. Ó, gente, esses aqui são dos trás, ó, bem arrumadinho, R$38. Ele tem muita variedade. Avalie o vídeo, comenta. Se não é inscrito, se inscreve. É importante, ó. Ele tem muito modelo. Modelo cós alto assim, ó. Bem arrumado, tá vendo? Qualquer modelo de calça que você tá vendo, fica R$50 no atacado. E o shortinho varia pelo modelinho. Beleza, gente? Fala aí com eles, avalie o vídeo. Fala que viu no canal da Tati, que ajuda muito. E lembrando que é uma pessoa de confiança e você pode fazer teu pedido de forma online com segurança.